Olá pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais esse vídeo do nosso canal. Esse vídeo é para você que tem dificuldade de ganhar massa muscular, você que já passou dos 50, 60 anos de idade, que já começa a sentir o peso, entre aspas, da idade, começa a ter dificuldade para caminhar, já começa a sentir mais cansado, dificuldade para subir uma escada. Esse vídeo é para você, vou te ajudar a ganhar massa muscular. E se você já passou dos 70, 80 anos de idade, esse vídeo é especialmente para você, porque eu vou te ajudar muito com as informações que eu vou lhe dar para que você tenha uma excelente qualidade de vida, para que você continue caminhando, para que você continue podendo subir uma escada, descer uma escada, atravessar uma rua com segurança. Então, eu vou falar nesse vídeo de três suplementos que vão aumentar a sua massa muscular. Juliano, mas também eu faço academia, eu sou jovem, vai me ajudar muito, também vai te ajudar muito no ganho de massa muscular esse vídeo que eu vou falar para vocês, tá? Que eu vou explicar para vocês. Pessoal, primeira coisa que vocês têm que entender, rapidamente falando, é que você precisa melhorar a ingesta de proteína que você come no seu dia a dia. Então tente aumentar um pouco mais a quantidade de proteína que você usa para o seu corpo ter substratos para ganhar massa muscular. Isso é muito fácil quando a gente é novo, não é verdade? Então você é jovem, você acaba comendo muito bem, então você consegue comer grandes volumes de proteína. Porém, quando a gente passa dos 50, 60 anos de idade, a gente já não tem o mesmo apetite voraz para proteína como a gente tinha antigamente. Por isso que a suplementação com blend de aminoácidos essenciais, o primeiro suplemento já está aí falando para vocês, anotem, tá? O blend de aminoácidos essenciais é um alimento que você vai dar para o seu corpo que equivale a você ter que comer grande quantidade de carne. Então você continua tendo a sua refeição no seu dia a dia da mesma maneira que você está habituado. E suplementa com esse blend de aminoácidos essenciais, que vai dar o quê? Vai dar substrato para o seu músculo ganhar massa, para você ganhar massa muscular, para você ganhar músculo. Juliano, basta tomar apenas o blend de enzimas, eu vou ganhar massa muscular? Se você tomar, apenas tomar o blend de aminoácidos, você já vai ganhar massa muscular. Agora, se você fizer atividade física, aí perfeito. Aí une o útil ao agradável. De preferência, atividade física com resistência, como por exemplo, musculação, pilates, é um exercício funcional, tá bom? Vai ajudar você a ganhar massa muscular. Então anotem. Como é que eu tomo esse blend de aminoácidos, Juliano? Se você quer ganhar massa muscular e é jovem, você é jovem, que está fazendo academia e quer dar um up no seu ganho de massa muscular, você vai usar duas doses por dia desse blend de aminoácidos. Pega lá vem um potinho, pega lá, coloca na água, mistura e toma. O gosto não é tão legal, mas é extremamente importante para a sua saúde. Se você já passou dos 50, 60 anos de idade, você pode usar de duas a três vezes ao dia para que você dê para o seu corpo substrato para você recuperar a perda, né? Porque já houve uma perda muscular. Então, dessa maneira e tomando dessa maneira e ajustando com a atividade física, perfeito, tá bom? Façam isso, pessoal. Façam isso, você vai ver a diferença que vai dar na sua vida. Eu tenho pacientes que relatam que tinham dificuldade para sair do carro e aí começam a usar os aminoácidos essenciais e a pessoa começa a sair do carro com mais facilidade. A pessoa levanta de uma cadeira com mais facilidade, aumenta a velocidade da marcha, a pessoa começa a andar mais rápido. Às vezes as pessoas não têm paciência com os mais idosos, né? Então você vai passear, leva para passear a sua sogra, você vai para o shopping com a sua sogra. Aí você não tem paciência porque sua sogra anda muito devagar, porque ela tem dificuldade, não tem mais agilidade que ela tinha quando ela era jovem. Então, dessa maneira, a gente consegue fazer a pessoa, lógico, com treinamento, né? A pessoa tem que querer, né? Tem que treinar, consegue fazer a pessoa aumentar a sua velocidade, a sua resistência.
Além da parte muscular, de tudo isso que eu falei para vocês, melhora cabelo, melhora pele, porque é proteína, né? São os aminoácidos, você pega os 8 aminoácidos essenciais que o seu corpo precisa, você pega da natureza, de uma maneira pronta já, né? Você não precisa comer grandes volumes, e o seu corpo vai usar isso para músculo, para cabelo, para tudo que tem proteína, neurotransmissor cerebral, vai ajudar muito a nossa vida. Então, sim, vale muito a pena. E o primeiro suplemento que eu queria que vocês anotassem era o blend de aminoácidos essenciais com os 8 aminoácidos essenciais, tá bom? Segundo suplemento para o ganho de massa muscular. Anote aí. Creatina. Creatina. 5 gramas. Uma vez por dia você vai usar a creatina. Não é apenas para o ganho de massa muscular, ele também ajuda na parte cognitiva, nos dá mais pique no nosso dia a dia. Então você pode usar a creatina antes do treino, tá? Que vai te ajudar a treinar melhor. E o dia que você não for treinar, você pode usar de manhã para que você tenha uma performance melhor durante o seu dia. Então você usa ou depois do café da manhã, ou antes do café da manhã, como você preferir. Juliano, eu quero usar no meio da tarde. Pode? Pode, não tem problema nenhum você usar. É que eu falo, se você começar bem o seu dia, começar de manhã, você já tem um dia melhor. Então, a creatina, no ganho de massa muscular, especificamente falando, ela sinaliza para o músculo vizinho dela, fala assim, viu, eu estou ganhando massa muscular, ganha você também. Então, ela vai fazendo, vai ajudando a aumentar a massa muscular. Então, associado blend de aminoácidos essenciais com creatina, é uma combinação muito boa. E o terceiro suplemento que você pode usar para o ganho de massa muscular, e não é só para o ganho de massa muscular, é a glutamina. 5 gramas de glutamina uma vez ao dia. Isso vai ajudar muito no ganho de massa muscular, porque ela evita a oxidação da leucina, que é um dos aminoácidos presentes no blend de aminoácidos essenciais, né, que é responsável principal responsável pelo aumento de massa muscular. Então ele economiza a leucina, faz a leucina ser queimada menos, né? Então ajuda muito no ganho de massa muscular, porque existe toda uma bioquímica intracelular que a gente tem que entender, onde existem várias vias de sinalização que depende da leucina para estimular o ganho de massa muscular via mTOR e algumas coisas, algumas cascatas que existem no ganho de massa muscular. Então, a glutamina é fundamental para isso, associada à creatina e ao blend de aminoácidos essenciais. E além disso, a glutamina também melhora as vilosidades intestinais, fazendo com que você absorva melhor o que você come. Então você vai unir o útil ao agradável. Se você já faz uso de algum suplemento desse, deixa aqui nos comentários para nós, tá bom? E uma dúvida muito frequente que o pessoal pergunta para mim sempre é: Juliano, e o whey protein é a mesma coisa? Eu tomo whey protein, posso tomar o blend de aminoácidos essenciais? Então assim, se você toma whey protein, com certeza você pode usar o blend de aminoácidos essenciais no lugar do whey protein. Ah, Juliano, mas eu gosto do whey protein. Perfeito, te respeito, tá? Se alguém te passou, tranquilo, eu vou respeitar sempre. Agora você vai falar, qual que é a minha preferência, a minha experiência no dia a dia? Blend de aminoácidos essenciais, tá bom? O blend de aminoácidos essenciais realmente é muito diferenciado. Então, se você pesa numa balança de bioimpedância hoje, começa a usar o blend de aminoácidos essenciais da maneira que eu expliquei para vocês, e vai pesar novamente depois de alguns meses, você vai ver que você vai ganhar massa muscular. Não tem jeito, tá? Existem profissionais que preferem whey? Existem, e tá tudo bem. Não tem problema nenhum. Cada um tem a sua experiência e a gente tem que respeitar. O que eu trouxe aqui para vocês é 3 suplementos que realmente eu vejo no meu dia a dia. Eu vejo na prática diária do dia a dia. Eu falo que acontece às vezes até milagre. Eu falo, como é que pode uma pessoa melhorar tanto? E a pessoa melhora, pessoal. Melhora. A diferença que faz na vida de uma pessoa, principalmente a pessoa senil, já acima de 70 anos de idade, a diferença que faz uma boa nutrição. Faz total diferença na saúde da pessoa. Anote essas 3 dicas. Se você tem
um pai, uma mãe, um avô, dá de presente para eles esse suplemento. Você vai ver a diferença que vai dar na vida da sua família. Grande abraço para vocês, obrigado pelo apoio. Não esqueça de compartilhar esse vídeo, não esqueça de dar um joinha, tá bom? Eu espero vocês no próximo. Grande abraço, tchau, tchau.